ver pessoas tocando bateria me achei curioso, assim, e decidi ir atrás disso. Bom, okay. Meus dois maiores problemas, um era questão de tempo, né? E o outro é que eu achava, todas as aulas que eu tinha feito antes, eu achava que a execução de exercício era muito mecânica, assim. E eu não conseguia aplicar isso em nada do que eu tocava. Então eu tava buscando conseguir aplicar o meu conhecimento para poder evoluir. E aí eu acho que encontrei isso aqui. Conheci o Daniel há muitos anos atrás, em uma outra escola que eu estudei. Depois ele foi embora para São Paulo. E aí quando eu fiquei sabendo que ele voltou e que tava abrindo o instituto dele, eu decidi voltar a estudar com ele. Olha, eu acho que eu evoluí muito em questão de leitura, que eu tinha essa dificuldade, na questão do tempo, na questão da criatividade, né, criação de grooves pra banda, né? Eu acho que isso tudo foi muito válido. Foi principalmente essa questão da criatividade, de sair da mesmice, assim, de tocar coisas diferentes. Foi o que eles principalmente focaram. Bacana. Ai, evoluí cada vez mais, estudar muito. Tive muita motivação, eu tava estudando pouco antes, em casa, sozinha. E aumentou muito a motivação, eu acho que agora é isso, é continuar estudando mais para evoluir cada vez mais.